carro está batendo tucho na primeira partida. O que pode estar acontecendo? Vou explicar para vocês logo depois da vinheta. Olá pessoal, Erickson Master falando, deixando mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou tirar uma dúvida a respeito do que pode estar acontecendo com o seu carro batendo tucho na primeira partida. Uma coisa vocês têm certeza, pessoal, é um problema, é algo que não deve acontecer. Mas as causas podem ser várias, desde um problema no motor, com fuga de pressão, até a simples troca de óleo. Então vamos em seguintes situações. Muitas vezes você pega um carro e você completa 100 mil quilômetros com esse carro e quer colocar um óleo mais grosso, ou pela sua consciência, ou o mecânico indicou. Só que, pessoal, cada carro tem uma especificação. Os carros mais modernos, eles têm uns tuchos chamados tucho hidráulico. E ainda, eles são bem pequenininhos, não são tão grandes quanto os tuchos antigos. Eles são feitos para utilizarem óleos sintéticos, óleos mais finos. Um óleo mais grosso, ele pode ter dificuldade de subir e alcançar esse tucho. Por isso que sempre na primeira partida ele pode dar um problema, ele fica batendo. Esse seria um ponto. A solução seria simplesmente trocar o óleo pela especificação correta. Colocar um óleo mais fino. Os carros da GM que usam óleo 5W30, as pessoas querem botar 2050 ou 1540. Na primeira partida sempre demora para o óleo subir, porque é um óleo muito grosso, ele não consegue lubrificar. Aí até esse óleo subir, fica batendo. Alguns carros da Volkswagen também, o óleo é 540 ou 530 original, as pessoas colocam óleo 1040, 1540, pelo mesmo motivo, o óleo demora para subir. E a solução é simples, coloca o óleo correto, especificado pela concessionária. Outro problema seria a perda de pressão da bomba de óleo. O que estaria ocasionando? Você desliga o carro à noite e dentro do sistema da bomba de óleo tem que ter uma coisa que a gente chama de pressão de estanqueidade. Ela tem que manter uma quantidade X de óleo dentro da bomba, entre a bomba e a parte mais superior do motor. Para quê? Para quando você dá essa partida de manhã, o seu motor ele não gire seco. Na hora que deu partida, o motor girou, já tem óleo nessa parte de cima, então nunca vai fazer barulho. Os motores criam folga nas partes de baixo do mancal, aliviando a pressão e escorrendo o óleo. Por isso que quando você dá partida no seu carro, de início, o óleo demora para subir e bate o tucho até carregar. Esse também seria um problema maior, porque a solução muitas vezes pode partir desde a troca da bomba de óleo até mesmo fazer a parte de baixo do motor. Falta de pressão na bomba de óleo pode ser coisas como a substituição da bomba de óleo do seu carro, se você rodar pouco tempo. Se você rodar muito tempo com esse problema, pode ser até que você venha ter que trocar a bomba de óleo. E muitas vezes trocar a bomba de óleo e os tuchos do motor por um excesso de uso com o óleo errado, um excesso de uso com essa baixa de pressão. Todos os dias quando você liga o carro fica batendo. Então pessoal, já sabe o que é. A primeira coisa que você faz se o seu carro começar a bater tucho é verificar a especificação do óleo, ver se você está usando o óleo correto e trocar. Na maioria das vezes ele bate porque o óleo está muito grosso, tá? Se o óleo tivesse muito fino, faria mais barulho na parte de baixo. Mas aí já é uma outra história. No seu caso se o óleo está muito grosso, está demorando para subir, está demorando para criar pressão. Coloca o óleo correto, especificado pelo manual. Se, colocando o óleo correto, ainda assim vier a bater os tuchos, então você tem que procurar um mecânico para verificar a pressão da bomba de óleo. Em último caso, até mesmo substituir os tuchos do seu carro, tá? Pessoal, não se esqueçam de curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Nós traremos mais dicas, traremos mais informações para vocês. E qualquer dúvida, escreva nos comentários que nós estaremos respondendo. Valeu, galera!